Olha só, o teclado tá desligado, nada funciona. Aqui atrás ele tá pro Bluetooth, eu consigo mudo, ele não faz nada. Ó. Ele não funciona, mudo para Mac, volto para Windows. Ele não liga. Já troquei de novo. Vou deixar no meio. Volto, nada. Depois de um tempo, parece que ele volta a funcionar. Mas ele fica, eu não tenho tecla para apertar mais. Ele tá cheio, a bateria tá cheia. Eu posso conectar aqui, ó. Conectei um USB aqui para carregar, ele acende a luzinha. Agora eu vou mudar aqui. Ó, tô mudando. Ele não responde. Eu não consigo fazer o hard reset porque ele tá sem. Ele não tá nem ligado. Como é que eu vou fazer o hard reset? E mesmo se fizer hard reset, não me parece ser problema de software. É esse o problema. Ele não dá sempre. Ele acabou de dar, eu tô gravando um vídeo pra vocês verem.